today? I hope you're doing very well. So, today, as you can see, we are in fase dedutiva. So, today, we're going to have another grammar topic to discuss. And today, we are going to see a little bit closer modal verbs. Quem são os verbos modais? Do que eles se alimentam? Como se reproduzem? Oi, tudo bem? Tá no seu momento aula? Já fechou todo tipo de conversa alheia? Sai das redes sociais? Tá no seu momento de estudo? Tá naquele horário que você separou para você se entregar para os estudos? Maravilha, então tá tudo certo. Só falta agora a nossa aula começar, né? Olha, hoje a gente vai falar sobre modal verbs. Você já ouviu falar sobre ele? Os verbos modais? Com certeza você já utilizou e muito durante a nossa trajetória do curso. Você já falou muito, você já fez muita mirror conversation utilizando os verbos modais, mas hoje eu quero te dizer quem eles são, para que eles são utilizados e como é que você pode entender um pouco mais sobre esses caras. A minha primeira pergunta é exatamente essa. O que são verbos modais? Bom, os verbos modais ele faz parte de uma categoria chamada de verbo auxiliar. Aqui no nosso curso, a gente chama o verbo auxiliar de código, lembra? Que eu dizia assim, o código do presente, o código do passado, maravilha. Então, os verbos modais, eles estão aí nesse grupo de códigos. Então, podemos dizer que ele é um código. Só que diferente daqueles outros códigos lá, que você viu, como por exemplo, do, does, como por exemplo, will, como por exemplo, did, aqueles códigos, eu dizia para vocês assim, olha, esse código tá na frase só para te dizer em que tempo verbal essa frase tá. Então, na hora que eu via o did, eu sabia, tinha certeza que era passado. Quando eu via will, eu dizia, isso é futuro. Quando eu via does, lembra disso? Pronto. Aqueles lá, aqueles códigos, eles não influenciam no significado da frase. Diferente desses aqui que nós vamos ver agora. Então, os verbos modais, eles são sim uma categoria de verbos auxiliares, mas eles mexem no significado da frase. Eles dão significado à frase. Ou seja, eles têm tradução, tá? Então, uma coisa importante é a gente pensar que é o seguinte. Nós não utilizamos os verbos modais sozinhos. Eles precisam vir acompanhado de um outro verbo principal. Mas uma coisa muito legal que eu já te falei sobre os verbos modais, primeiro é que eles sim influenciam no significado da frase. Então, eles exercem influência na frase. Vou escrever um pedaço assim, um pedaço mais rápido. Eles exercem influência na frase. Outra coisa muito importante é que eles, quando conjugados lá na terceira pessoa, lembra a terceira pessoa do singular? He, she, it. Então, vou colocar aqui. He, she, it. Eles não mudam. Isso significa dizer que eu pego um verbo, por exemplo, play, o verbo to play, e eu digo I play, mas eu digo Anna plays. Mas se eu pegar um verbo modal, como por exemplo o verbo can, eu digo I can, mas eu não digo Anna cans. Eu digo Anna can também. Porque os verbos modais, eles não vão mudar quando eles encontrarem o he, o she e o it. Até aí, tudo bem? Então, vamos caminhando. Está todo mundo vivo? Vambora. Quando é que eu uso? Eu vou utilizar os verbos modais para fazer uma avaliação, um julgamento ou interpretação. Quando eu estou falando ou escrevendo. E também para expressar a nossa atitude sobre algo. Tenho dois exemplos para você. She can swim. Ela pode, ela sabe nadar. Porque o can dá essa ideia de possibilidade e de habilidade. Eu tenho dom para nadar. Eu sei nadar, eu tenho essa habilidade. She can swim. You must try to walk. You must try to walk. Você tem que tentar caminhar. E aí já me dá uma ideia de quase que uma obrigação, né? You must. Você tem que tentar. Então, a ideia que nós vamos sair dessa aula entendendo é que os verbos modais, eles vão servir para que eu expresse julgamento, obrigação, avaliação, interpretação,
possibilidade, probabilidade de alguma coisa acontecer. Vamos conhecer eles de perto. Então, aqui eu trago algumas funções de alguns verbos modais. Como é que eu vou usar, para que eu vou usar, em que situação? Por exemplo, o verbo can, ele é utilizado para dar uma ideia de permissão, de habilidade, mas eu também posso pedir alguma coisa, requisitar alguma coisa utilizando esse verbo. Olha a versatilidade dos verbos modais. Então, por exemplo, o verbo é can, você vê que ele está aqui e ele também está aqui. Então, por exemplo, se eu quiser um copo d'água, eu vou dizer: Can I have a glass of water? Can I have a glass of water? E é esse verbo modal que eu super indico para que em situações de viagem você utilize para pedir alguma coisa para alguém. Então, eu cheguei lá no McDonald's e aí eu vou pedir um hambúrguer. Só que toma cuidado para você não dizer I want a hamburger, porque soa um pouco rude, um pouco mandão e boçal. Então, normalmente a gente utiliza esse can I have? Can I have this? Can I have that? Ok? Então, para pedir alguma coisa. Para oferecer, eu coloquei o may ou o would. Então, por exemplo, would you like another cook? Eu estou oferecendo. Você gostaria? Would you like another cook? Você gostaria de outro biscoito? Ou eu posso dizer, may I help you? May I help you? Eu estou oferecendo uma ajuda. Teacher, eu posso dizer can I help you? Com certeza. O can também pode ser utilizado nesse contexto. E qual é então, nesse contexto, a diferença do may para o can? O can, quando comparado ao may, eu vou utilizar numa situação mais informal. E o may numa situação mais formal. Então, estou na sala de aula e aí cheguei atrasada, bati na porta e disse: Can I come in? Usei o can. Por quê? Aqueles colegas, aquele professor, eles já são conhecidos, não precisa de tanta formalidade. Agora você vai para uma entrevista de trabalho, não conhece o entrevistador? May I come in? Utilizei o may, ok? Very good. A gente já falou sobre o uso do can também para permissão e habilidade. Então, please, can I take tomorrow off? Can I take tomorrow off? Então, eu estou pedindo a permissão. Eu posso tirar o dia de amanhã livre? Can I take tomorrow off? Posso ficar livre no dia de amanhã? Eu posso também dizer, como a gente falou nesse instante, em relação a uma habilidade, né? Lembra? A gente disse assim: She can swim. Ela pode nadar. É uma habilidade. A gente tem também o advising para dar conselhos ou recomendações. A gente vai utilizar o should, tá? Eu botei o had better também, mas ele é muito mais formal e pouco utilizado. Mas eu posso dizer: You should stay in bed. You should stay in bed é um conselho. Ou you had better stay in bed. É melhor você ficar na cama, tá? Então, you should, você deveria ficar na cama. You had better stay in bed. É melhor você ficar na cama. Conselhos ou recomendações. Para sugerir coisas, eu posso, por exemplo, utilizar could. Então, you could buy a smaller one. Estou sugerindo, você poderia comprar um menor. You could buy a smaller one. Para invitations, então, se eu quero inviting someone, convidar alguém, eu posso utilizar o would. Então, eu digo: Hey, tomorrow I'm gonna throw a party. Would you like to join us? Would you like to join us? Então, você quer vir com a gente? Would you like to join us? Você quer colar com a gente na festa? Então, ele utilizou o would you like, você gostaria, depois to join us, para dizer você gostaria de se juntar a nós. Ok? Boa. Mais funções. A gente tem a função do must, para dar essa ideia de deduzir alguma coisa ou proibir. Então, you mustn't speak loud. Então, você não deveria falar alto. Então, eu estou proibindo, tipo assim, não fale alto. Nesse contexto, uma proibição, não fale alto aqui. You mustn't speak loudly. Não fale alto, tá? Então, é uma proibição. Então, o must é muito utilizado com essa ideia de proibição. Então, vamos ficar muito atentos quando a gente vê o must, ok?
O will, oh, the salary, o will é entendido como um verbo modal? Sim. O will é entendido como um verbo modal, ok? Ah, então é por isso que eu tenho o will lá em afirmativas. Ele não aparece só em negativas e interrogativas, certo? Certo. Porque os verbos modais aparecem em afirmativas também. Então, verbo modal eu vou usar para afirmativas, para negativas e para interrogativas. Então, o will é para predictions, alguma coisa que eu vou tentar adivinhar, ou para spontaneous decisions, para decisões espontâneas. Então, oh, comi o i aqui. I will open the door. I will open the door. Eu vou abrir a porta. Veja que foi uma decisão espontânea. Vou abrir agora. I will open the door. Ok? E o might eu uso para probability. It might rain tomorrow. Pode ser que chova amanhã, dando essa ideia de é uma probabilidade. Olha, tem chance de chover amanhã. It might rain tomorrow. Oh, sorry, today. Então, hoje, né? Pode ser que chova hoje. Então, é essa ideia que dá aqui. It might rain today. Pode ser que chova hoje. Até, tudo bem? Em relação às funções, você já sabe. Você vai fazer o download desse material. Você vai riscar ele todo. Fique muito à vontade. Se você é mais visual, uma excelente dica aqui é fazer um mind map. Faz um mind map com os verbos modais, puxa as funções deles, porque isso te ajuda a visualizar, já que você é visual, beleza? Então, qual é a localização do verbo modal na frase? Eles vão vir imediatamente antes do verbo principal. Essa é a localização, tá? Nas afirmativas e negativas. Na interrogativa, a gente já sabe que eles vão vir onde? Antes, porque todo verbo auxiliar, todo código vai para frente da frase, começa a frase. Então, ó, should I know that? Should I know that? Fiz uma ligação de sons aqui, ó. Should I? Should I? Should I? Should I? Should I know that? Should I know that? Ok? Eu deveria saber disso? Should I know that? Eu deveria saber disso? Na negativa lá, ó, imediatamente antes, olha o verbo principal. Ele tá imediatamente antes. I can talk to him. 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 Ok? Eu não posso falar com ele. Beleza? Bom, esses são os verbos modais. Simples, né? Por isso que eu sempre digo, a gramática ela tem que vir depois. Depois que você já está utilizando, depois que você já está brincando com as expressões. Agora você conhece os verbos modais. Continue estudando, volta para algumas frases lá que você aprendeu lá no seu Anki, que tem os verbos modais e começa a perceber como eles são simples. É isso, eu vejo você na próxima aula. Bye, bye!